Enquanto os agentes do governo federal destroem o que mais precioso temos em cultura brasileira, o Nordeste segue fortalecendo o segmento. Fica comigo que vamos falar de ações importantes para a cultura brasileira. Antes de ir para o assunto de hoje, eu quero pedir para você se inscrever no canal e habilitar as notificações no sininho para receber todas as nossas atualizações. E para receber conteúdos exclusivos, torne-se membro do canal. Na semana de 15 de setembro, o senhor filho do presidente, o senhor Eduardo, publicou em suas redes sociais informações equivocadas sobre a Lei Paulo Gustavo, chamando-a de Covidão da Cultura, e que, se aprovada, o governo federal será obrigado a repassar aos estados grana para a cultura. Menciona a publicação ainda que, abre aspas, vai ser de criança viada para baixo, fecha aspas. Termos chulos proferidos por gente chula. Enquanto isso, na mesma publicação, ele compartilha a mensagem do secretário Malhação, onde este informa que é um absurdo e que a lei vai, abre aspas, transformar o governo federal em um caixa eletrônico de saque compulsório, fecha aspas. É óbvio que esses seres abjetos não sabem ler. Ou, se sabem, não querem dar a devida atenção ao que a cultura é capaz de fazer pelo desenvolvimento do país. Mas uma boa notícia: o Nordeste sabe exatamente do que a cultura é capaz. Com notícia veiculada no site da Secretaria de Cultura do Ceará, ficamos sabendo que, numa ação integrada do Consórcio Nordeste e do Fórum dos Secretários e Dirigentes Estaduais de Cultura da região, a Câmara Temática da Cultura foi lançada no dia 13 de setembro em reunião online. O objetivo das câmaras temáticas é articular pactos entre os estados consorciados e formular, aperfeiçoar e apoiar a implementação das políticas públicas neste campo, de modo a possibilitar a atuação do Consórcio Nordeste no cumprimento de seus objetivos. Segundo o secretário de Cultura do Ceará, Sr. Fábio Piuba, abre aspas, o que apresentamos aqui trata-se de um plano estratégico integrado e articulado por meio do Fórum dos Secretários e Dirigentes Estaduais de Cultura da região, compreendendo o papel e lugar da cultura em suas dimensões social, simbólica e econômica. Teremos 5 eixos temáticos, 2 deles já aproveitamos do que já existem nas outras câmaras temáticas. O primeiro eixo é de boas práticas e ações integradoras, em que vamos realizar o mapeamento de políticas culturais que poderão nos servir como parâmetros para análise e ações. O segundo eixo de monitoramento, gestão do conhecimento e suporte à tomada de decisões consiste em consolidar a plataforma do mapa cultural que já existe no Ceará como uma ferramenta em outros estados. Além disso, temos um eixo voltado para o audiovisual no Nordeste e outro para a preservação de patrimônio cultural e o registro das expressões culturais em comum na região. Por fim, um último eixo voltado para a economia criativa, inclusive com a elaboração de um plano regional de turismo cultural, fecha aspas. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link para a portaria que institui a Câmara Temática da Cultura para você conhecer mais sobre o tema. É isso, se gostou da informação, dá um like para eu saber que você gostou mesmo, compartilha com quem precisa, isso ajuda o canal e a gente a saber o que é mais relevante para você. A gente se vê!